por ahí. Hernani, fala um pouquinho desse... Excelente, professor, nota 10. Um pouco já de início, quais, o que essas disciplinas apresentam e a prática. Uma que foi para melhorar o meio ambiente, uma positiva. Então, vai entrar em discussão. Que as duas placas tectônicas que tem abaixo do nível do mar se encostam e fazem uma aglomeração. Minha menina parecia funcionar em três etapas. A primeira etapa foi... Como eu já me apresentei, meu nome é Johnny. Vocês já ouviram falar de alguns casos de pessoas...